J Bolsas aqui em São José dos Campos. Olha, a loja não tem só bolsa não, viu? Mulherada, olha o chapéuzinho pra praia, pra não pegar aquele sol. Mas pros garotões também tem aquele boné bacana. Olha só, todo coloridão, chique. Bom, e a criançada que quer bater um futebol? Tá aqui, ó. Tem de tudo, cabouças, ursinhos também, bichinhos de pelúcia. Top vendas. Esse aqui, sabe o que quer, né? Olha só, squeeze. Opa, vai pra praia, vai pra piscina, dentro do carro, bota água geladinha dentro da squeeze também. Carteiras, filma aqui, Luiz. Olha que bacana, gente. Quantos modelos que você vai encontrar aqui em carteiras a partir de R$ 5,90, hein? Muito barato. Malas para viagem, tá chegando o final de ano, não espere chegar dezembro não, compre agora, com rodinhas, tem aquela que você carrega sem rodinhas também, tem vários tamanhos, vários modelos e várias cores para você. E bolsas femininas a partir de R$ 9,90, cabouças em São José dos Campos. Anote então o endereço, aqui é Marechal Floriano Peixoto, número 25, telefone 3911-3187, tem loja também em Caçapava, em Resende, no Rio de Janeiro, e um monte de loja espalhada por São José dos Campos. Cabouças, essa aqui, ó, é a sua loja. Corre pra cá, hein? Oh!